devo chamar reforço? Danny, devemos chamar reforço. Alô. Oi, querido. Te acordei? Oi. A que horas você vai trabalhar? Que horas são? Quase 3:15. A que horas você chegou em casa? Umas 4 horas da manhã. Você está bem? Eu acho que sim. Você... Não, está tudo bem. Como vão vocês? Estamos ótimos, só que eu estou morrendo de fome. Você
Você está sempre com fome. Ah, isso não é justo. É, eu já sei, já sei. Duas bocas para alimentar. Não se esqueça. Quando é que a gente se vê? É, às 7. Ah, Dani, eu não sei se eu vou esperar tanto tempo. É. Eu te amo. Eu também te amo. Terror. Pegou o terror? Virou um grande herói, O'Brien. Um grande herói, O'Brien. Um grande herói, O'Brien. Distribuição Network. Essa não. Você tá me gozando. Vai encarar essa? Ô, Benny, vem cá. Vem ver o que esse maluco vai fazer. Ele tá treinando pra quem? Pras Olimpíadas? Diz pra mim. Diz, senhor. Você vai encarar? Mas vai encarar mesmo, olha só. Agora, então vai lá. Vai lá. Força! Vai, vai. Força! Você é forte, você consegue. Vai lá, levanta, levanta, levanta. Não deixa, não deixa, não deixa te machucar. Levanta, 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 levanta. Você pode. Você aguenta, vai lá. Vai lá, força, força. Pra cima, você é homem ou um rato? Vai lá, faz força, faz força. Aí, aí, aí. Não para. Faz um pouco, faz um pouco. Vai, vai lá. Não para, agora. Vai fundo.
Vai fundo. O peixe é para amanhã. A que horas? Às 5 da manhã. Eu odeio peixe. Principalmente às 5 da manhã. Talvez ele espere. Você gosta disso, não é? Não vai dar. O que você disse, querido? Eu disse que não vai dar. Ah, relaxa. Vai encontrar espaço. Eu joguei muita coisa fora. Eu acredito. Ai, não podemos esquecer daquelas 6 caixas na garagem. Kay, você não está me ouvindo. Eu disse que não vai dar. É só uma piada. Eu estava brincando. Quer fazer um favor? Qual é? Será que você pode ir lá fora buscar uma coisa? O quê? Seu senso de humor, eu acho que você deixou no carro. Olha aqui, Dennis, se você mudou de ideia, eu arrumo. Os tiras também voltam atrás. Eu não estou mudando de ideia. É que... esse lixo todo... lixo? Lixo? Isso não é lixo. São as coisas que minha mãe me deu. Ah, são as coisas que minha mãe me deu. Tá bom. Então tá. Não é lixo e você não mudou de ideia. Tem alguma coisa errada. O que que é? Voltaram. Os pesadelos voltaram. Ah, Dani, desculpe. Parece que disse que não voltariam. 6 meses de terapia, pra quê? É o melhor paciente que já tive. Ou isso não é óbvio? É normal que esses sonhos voltem de vez em quando. Faz mais de 1 ano. Por que agora? Porque você tem trabalhado muito. Precisa relaxar. Eu tenho a solução perfeita para isso. O colchão ainda está aqui. É a sua condição? Eu estou grávida, não estou morta. Eu acho que você esqueceu como se faz. Moá? É você. Você é tão bonita. Eu sei. Você também. Pare de provocar. Quem é que está provocando? Agora vamos para o quarto. Venha. Está na hora de ir, Simon. Hora de recolher. Isso, obrigado. Vem. Bom dia, doutor. Bom dia.
meu, Simon. Eu já estava levantando quando ela me puxou de volta para a cama. Tentei sair novamente, ela me puxou outra vez. Foi por isso que eu cheguei alguns minutos atrasado. É um míssil humano. Para você que deve estar sendo difícil, não é? Com aquilo grávida. Você deve andar nervoso. É, não tem sido fácil. Esses horários estão me matando. Você e a todo mundo, né? Que vez é essa? A 12ª. 12ª? A 12ª vez? Escute, minhas fontes garantem. Eu sei das suas fontes. Nenhuma violência. Nenhum drogado, nada. Espera aí. Escutem. Da cidade de São Bernardino, o Dr. John Highwater, diretor administrativo do Hospital Psiquiátrico de Camden, disse ao noticiário da KFWB que Simon Moon fugiu em um caminhão da lavanderia que roubou, mas perdeu o controle do veículo pouco depois de sair do hospital, caindo de um precipício de 150 metros dentro do Rio Snake. Seu corpo ainda não foi encontrado. Simon Moon esteve confinado no Hospital Psiquiátrico de Segurança Máxima de Camden durante os últimos três... Já não era sem tempo. É, mas ele merecia coisa bem pior. Ei, Babo, assistiu o jogo ontem? Não, ainda não tem cabo lá na minha zona. Que história é essa que não tem cabo? Você mora em Marte, por acaso, cara? Não, em Tarzana, amigo. Tarzana? Você perdeu um jogaço. Está vendo lá no barco? Está? Já vi. Poxa, cara. Estes... Espere as torradas. Poxa, amigo, vamos tomar um café. Eu estou ficando gelado. Ei, John, vamos tomar um café. Eles estão vindo. Relaxa. Ei, Ro, quero um pouco daquele seu famoso café. Quem é seu amigo? É meu primo Carlos. Seu primo Carlos? Carlos? De que parte do México? De onde vem esse, amigo? Sim. Ah. Sim. Vamos. Tem alguma coisa esquisita aqui, amigo. Está vendo aqueles dois caras lá no carro, Babu? Eles só podem ser ou tiras ou bichas. Droga. É melhor que sejam bichas. Cai fora. Cai fora. Aí, meu irmão, hora do show chegou. Vamos. Te encontro depois. Eu tô com você. Vitor! Você também. O que está acontecendo, cara? Você sabe, não pagou o seu café. Jogue no chão, você também. Vai largando devagar. Thank you.
Pelo que eu estou vendo, Victor, você tem duas escolhas. Pode lutar ou pode se entregar. Eu vou arrebentar você todo, seu cretino. Essa é a terceira escolha. E agora desiste? O que é que você me diz? Eu sou homem das ruas. Vou te mostrar como é que é. E agora? Ah, você vai morrer. Essa não é uma escolha. Estamos reformando este lugar e ainda não estamos prontos. 11 meses, sabe quanto é isso? É quase um ano. E 3 pessoas ficaram doentes. Será que ficaram loucas? Eu acho que estou precisando de sorte. Portanto, Betsy... Betsy, você é filha de um reverendo. Eu acho que não vai querer me enganar. Você conhece aquela história do não roubarás, não conhece? Deixa eu lhe fazer uma pergunta, então. Você vai me roubar? Não vai me roubar, né? Oh, não. Ótimo. Vá até o escritório, pegue um uniforme, suba, muda de roupa e volte imediatamente, tá bem? Significa que eu fiquei com emprego. Exatamente. Obrigada. Muito obrigada. De nada. Ô, Frank, é lá na esquerda, entendeu? Tá bem. Vai acontecer uma estreia mundial aqui dentro de 5 horas. Consegui. Quer trabalhar direito? Consegui. Por favor. Obrigado. Alô, é o gerente. Claro, claro. Champanhe é muito bom. Gelado, é claro, né? Consegui, eu consegui. Betsy, hoje é o seu dia de sorte. Primeiro foi o cabeleireiro. Depois da manicure. Aí arranjou um namorado. O papai não vai gostar nada. Pizzas pequenas? Escuta aqui, o prefeito não vai consumir isso. É claro que não. Gostariam de saber o sexo? Dá pra dizer? Claro. Gostaríamos. Tudo bem. Bom, ela está... Ela? Perfeitamente posicionada. É uma menina? É, sim. É uma menina, veja. E ela é saudável e muito forte. Dá pra ver do jeito que ela chuta. Eu gostaria de saber quando. É, a qualquer momento. É a segunda vez que diz isso. Mas eu pensei isso na semana passada, mas não sou eu quem resolve. É ela, e ela é muito teimosa. É mal de família. Olha, leve-a para fazer umas compras. Mantenha a cabeça ocupada. Mantém mesmo. Senhorita Hammond, está aí dentro? Senhorita Hammond? Ah, essas meninas. Não posso confiar nem na filha de um reverendo. Ah, meu Deus. Agora só falta escolher o nome. Que tal o senhor e a senhora O'Brien? Eu estava falando da nossa filha. E eu estava falando em nós. Danny, a gente já discutiu isso. Você sabe como eu tenho dificuldade de tomar uma decisão. Sempre foi um problema. Você se lembra como foi complicado decidir ter o bebê? Depois você me pediu para morar com você. E agora o casamento? Para que recuar agora? Recua os avanços. Que diferença faz? Eu sei que a gente vai saber a hora certa de dizer aceito. Ai, meu Deus. Eu volto já já. Quer mesmo aquele vestido? Quero. É um vestido muito lindo, mas... Ele é muito justo, sabe? Mas eu não procuro.
poder usar. Vocês aceitam cartão de crédito? Ah, aceitamos, sim. Quer ver um vestido também? Quer ver? É, posso lavar em casa mesmo. É um vestido lindo. Ele tem sido muito bem aceito pela professora. É um que ótimo. Direito de permanecer muito calado. Bom. Obrigado. Ele é todo seu. O que foi que ele fez? Ele estava no caminho errado. Aí, essa vizinhança nunca será a mesma graças ao senhor. Não, e com toda certeza não foi fácil, não é, Sal? Vamos ver o resto. Olá, e a estreia de Guerra e Amor? O que veremos desse filme, hein? É um filme de suspense muito excitante. Eu realmente adoro este filme. Obrigada. E os boatos envolvendo a senhorita e o seu galã? Ah, sabe como a imprensa exagera, não é? Estou ansiosa para ver o filme. Obrigada. Obrigado. E aqui o eminente prefeito de Los Angeles. Prefeito, esta é uma noite emocionante. Como se sente o senhor, hein? Diga-nos. Meu caro Bill, esta noite celebramos uma associação muito bem sucedida entre os generosos cidadãos desta cidade e o seu governo. Estava em completa decadência, mas restauramos a antiga beleza do Wilter. Com licença, como vai? Prazer em recebê-lo, tudo bem? Vai, como está? Tudo bem? Como vai? Tudo bem com você? Tudo bom. Com licença. Obrigada. Gente, conseguimos. Nós realmente conseguimos. Você me faz muito feliz, sabia? O Hanson veio vê-lo esta tarde. É, veio. Não vai dar certo. Droga, ele é um idiota mesmo. Ah, como vai? Esse é o George, o gerente do teatro. É um prazer conhecê-lo. Tudo ótimo. Segure isso aqui pra mim um instante. Ué, mas por quê? Eu vou ao banheiro. Não se demore, vai começar daqui a 5 minutos. Arruma o cabelo. É champanhe importado. Por favor, aproveitem bastante. Veio da França? Não, de Indiana. É Indiana. Como vai? Como está, prefeito? Muito bem. Escuta, o Yarlovski que está do outro lado da sala. O senhor quer falar com ele? Não, de estômago vazio. Senhor prefeito, o senhor precisa falar com ele. Como vai? Obrigado. Você acha? Olha, ele que vá para o inferno. Essas coisas sempre atrasam. O governo gastou 14 milhões nesta associação. Eu detesto essa.
Olha, qualquer coisa que vocês descobrirem, venham me contar. Não importa o que seja ou o que pensem que seja. Venham falar comigo, seja lá o que for. Eu quero que me procurem, com muito cuidado. Tem alguma nova informação? Você podia falar alguma coisa sobre o caso? Por favor, doutor. O que é que houve, Scott? Tem o caso de uma atriz chamada Ginger Franks. Foi encontrada no meio da rua depois das 3 de ontem. O agente dela disse que a viu entrando no banheiro. E foi a última vez que foi vista. O que ele quer? Vou deixar que ele mesmo diga. Parece familiar? Então, podemos ir agora? Quem é? É o agente dela. Ô, herói, eu precisava falar com você. Sal, se me chamar de herói mais uma vez, eu arranco a sua língua. Por que tá tão nervoso, cara? O que é que você quer? O prefeito quer falar com você. A causa-morte dessa garota foi igualzinha às outras feitas por Simon Moon. O Simon Moon deve estar morto, Sal. Você sabe disso, eu sei disso, mas não importa o que nós pensamos, tá certo? A imprensa está farejando qualquer coisa sobre o Simon Moon e o prefeito quer que essa droga pare por aí. A cidade acabou de enterrar 14 milhões daquele teatro tentando restaurar as cercanias. O que é que ele quer? Ele vai dar uma entrevista para a imprensa às 5 horas. Esteja lá às 4h30 para que ele possa resumir o que você deve dizer. É o que ele quer. Faça uma perícia para ver se houve violência sexual. Está bem. Escute, Danny, sinto muito. Estar envolvendo você nessa história, sei o que já passou com esse maldito. Aparentemente não. Sabe o que é interessante disso tudo? É que faz com que sintam que não é um pecado ser uma vítima de sociopata. Posso até adivinhar por que foi chamado. Eu vi a televisão. Você acha que ele voltou? É. Eu sei. Acha que ele morreu no desastre? Bem que eu rezei para isso. Mas quando me disseram que não acharam o corpo, alguma coisa em mim disse que uma coisa tão ruim não morria tão facilmente. Apavorante, né? Olha, eu ainda me lembro de todas aquelas histórias de quando você capturou Simon e não permitia que dissessem que fizeram alguma coisa heróica. Eu entendi você. Você foi um dos poucos. Você deve ter sentido um medo terrível. Olha, sabe por que os homens têm tanta dificuldade para se comunicarem, para expressarem o medo? Não há nada errado em sentir medo, O'Brien. Você enfrentou um monstro e ele venceu. É uma barra pesada. Por que não as estupra? Não existe a ligação sexual. Ele só gosta de matar. Por que só mulheres? Eu tenho a teoria de que foi massacrado quando criança, provavelmente até molestado sexualmente pela mãe e matando todas essas mulheres, deve ser sua forma de voltar a ela. Só existe uma coisa que sei com certeza. Eu submeti a todos os testes imagináveis e todos deram zero como resultado. Ele não consegue pensar. Tudo nele é puro instinto. Então ele vê uma coisa que gosta, mata e leva para casa? Mais ou menos. Desculpe se não posso ajudar mais. Ah, muito obrigado por tudo, doutor. Que é isso. Escute, mais uma coisa. Não se esqueça de que Simon é um animal e, como todos os animais, deve ter um lugar onde se esconda. Um lugar onde se sinta protegido, onde possa brincar com suas vítimas. Digamos que, por hipótese, tenha razão sobre aquela coisa do medo. Como se livrar disso? Nem precisa tentar. Todos temos nossos demônios. Conviva com eles. Ah, doutor. Isso eu não conseguir. Você tem outra escolha? Que isso? Como vão as coisas? Ah, tudo bem, eu tô ótima. Eu sei que já disse isso antes, mas se quiser fazer qualquer mudança na casa, vá em frente. Ah, quanta gentileza. Eu nem tinha pensado nisso. O berço chegou. É tão bonito, você tem que... Normal. Está sentindo alguma dor? O único problema é que sua filha pensa que eu sou saco de pancada. Ela só quer sair, é isso. Ou se eu tenho que desligar, descanse o resto do dia, tá bem? Tá bom. Volta logo, hein? Eu te amo. Eu também te amo. Demais. Tchau. Aproveite, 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 aproveite.
voltinha? Não, obrigado. De nada. Droga, você me deu um susto danado. Eu te dei um susto? Onde é que você estava, afinal? Ouvi o diabo lá na delegacia. Um reverendo corria feito um louco, gritando que a filha tinha desaparecido. E adivinha onde foi vista pela última vez? No Wilton. Não podemos deixar a imprensa esperando. Por favor, pode dar um tempo para maquiagem? Onde está a Sal? É o Tiago. Oh, pode entrar. A ótima ideia. Tem que ir vestido preto. Puxa vida, O'Brien. Por onde você andava? Ah, estou bem, Frank. Muito bem, Harry. Diga que sairemos pronto, em um minuto. Pronto. Claro que você conhece todo mundo aqui. Como pode adivinhar, a imprensa tem me deixado louco com essa droga de Simon Moon. Como foi que você o capturou? Eu só preciso que vá até lá e diga a eles o que aconteceu com a atriz. Não foi obra dele. Não posso fazer isso. Por que não? Porque acho que ele voltou. Que isso, O'Brien? Não pode estar falando sério. Vamos examinar os fatos. Só houve um assassinato. A polícia não esclareceu. Perguntou a minha opinião. Já teve. Baseada em quê, O'Brien? Em minha observação do cadáver. Só isso? E no desaparecimento de uma moça ontem. Também vista pela última vez no teatro. Mas isso não prova nada. Então vá brincar de falar com a imprensa. Não, droga. Eles querem ouvir você. Danny, é para você. Desculpe, senhor prefeito, mas disseram que é muito urgente. O laudo do laboratório diz que a atriz não sofreu abusos sexuais. Não existe a menor dúvida. Foi o Simon Moon. Mas você me disse hoje de manhã que ele estava morto. Eu disse que devia estar morto. Mas se ele sobreviveu, deve ser mais louco ainda. Por que esperaria tanto para atacar novamente? E quem disse que ele esperou? Ele, na certa, tem um depósito cheio de corpos em algum lugar. E por que a atriz teria sido deixada no parque? Porque não gostou dela. Quem vai saber? Talvez ela não se encaixasse em sua mente doente. Eu não sei. O cenário está ficando muito deprimente, O'Brien. Eu vou mostrar um que vai gostar menos. Há alguns meses, Simon Moon voltou rastejando para Los Angeles. Molhado, ferido. Procurando um lugar para se esconder. Encontra em seu caminho o Teatro Wilton. Deserto. Entrou a bordo. Como se fosse Simba. Encontra uma passagem. Volta à sua casa. Estabelece-se. E o que acontece? O senhor prefeito decide jogar 14 milhões de dólares para acabar com a casa dele. Arromba as portas e convida a cidade inteira para a sala de estar do maldito. O que acha disso? Senhor prefeito, por favor, estão esperando. Mas que droga, Harriet. Um minuto.
Muito bem, meu amigo. Olha, nós temos que chegar a um acordo sobre isto. Se a tradução da palavra acordo significa mentir, eu passo. Você é um desses policiais que acredita que os políticos só se preocupam com os votos, não é? Temos nossas prioridades. E quais as prioridades que pensa que são as minhas, O'Brien? 14 milhões e a renovação do seu projeto. Você é muito abusado. Que isso, O'Brien? Você está falando com o prefeito. Se isso salvasse a vida de uma única mulher, eu queimaria completamente aquele teatro amanhã. Não estou preocupado com dinheiro, estou preocupado com os aproveitadores. Há 3 anos, Simon Moore assassinou 22 mulheres, mas outras 12 foram mortas por maníacos que só queriam aparecer nos jornais. Portanto, se reparem no que estou dizendo, se estiver certo, se aquele louco voltou desta vez, proponho que nós o isolemos. Vamos dizer ao mundo que está morto, mantemos o sangue só em suas mãos. Vamos afastar os lunáticos das ruas. E o plano é para salvar vidas, O'Brien. E não estou precisando de seu moralismo boboca. Preciso de sua ajuda. Está bem. Sob uma condição. E qual é? Vamos montar uma central no Teatro Wilton. Aceito. Senhor prefeito. Já vou. Vamos acabar com essa entrevista maldita. Vamos. O prefeito Bronson tem a companhia de seu assistente, Sal Capelli, do detetive Daniel O'Brien, na coletiva desta tarde para a imprensa. A grande preocupação reinante é a possibilidade que Simon Moon, o terror, como às vezes é chamado, esteja de volta a Los Angeles. Muito bem, abrimos então espaço para perguntas gerais. Claro, mas um de cada vez. Mary Lou, do Times. Obrigada. Senhor prefeito, existem rumores de que a jovem atriz encontrada assassinada esta manhã perto do Teatro Wilton foi vítima de Simon Moon, terror. Isso é mesmo verdade? Como a maioria de vocês já sabe, convidei o detetive Daniel O'Brien para este caso e para falar a verdade. Ainda não tive a oportunidade de discutir com ele o que descobriu. Portanto, eu vou chamar o detetive O'Brien para vir até aqui e todos saberemos as respostas a essas perguntas juntos. Detetive O'Brien. Detetive O'Brien, por favor. Detetive O'Brien, viu o corpo? Foi o Simon Moon? Foi ele que matou aquela garota no Wilton? Não. E isso é tudo? É. Detetive, por favor, detetive. Responda, mais uma pergunta só, por favor. Sua mãe telefonou para dar parabéns. Foi simpática. As manchetes de todos os jornais. Você está sendo muito carinhoso. A noite promete. Falado sobre um assassino que anda solto pelas... Sabe que tinha razão sobre o apartamento? Que seja, não tem espaço para nada. E há 7 anos foi... Eu disse a você. Também cognominado como... E agora, como é que eu estou, hein? O prefeito da cidade... Cuidado com o que vai dizer. Entrevista coletiva à imprensa. Todos os jornais, revistas, rádio e outras emissoras de televisão aqui estão reunidos... Você está lindo, é verdade. Para ouvir o que o prefeito está muito dizer através... Para quem gosta de gordo. Danny O'Brien. Vamos indo? Vamos ouvir a entrevista... Oh, não é aquela sua entrevista? E para falar honestamente, ainda não tive a oportunidade de discutir com ele o que descobriu. Portanto, eu vou chamar o detetive O'Brien para vir até aqui e sabermos as respostas a essas perguntas juntos. Detetive O'Brien... Detetive, por favor! Detetive O'Brien, por favor! Detetive O'Brien, viu o corpo? Foi o Simon Moon? Foi ele que matou aquela garota no Wilton? Não. E isso é tudo? É. Você escolhe muito bem as palavras. E assim tivemos a palavra oficial do homem que deve saber o que diz, o detetive Dan O'Brien, que, como deve lembrar-se, há quase 3 anos, mereceu o apelido de herói quando capturou o indivíduo chamado Simon Moon, também conhecido como o Terror. Tio Lick, falando ao vivo do Canal 5, agora de volta para o estúdio. Queria que parassem com essa história de herói. Todos precisam de heróis. Escolheram você. Por que que te incomoda? Porque me obriga a ser uma coisa que eu não sou. Você foi chamado por esse apelido umas 100 vezes e todo mundo sabe disso. Agora vamos mudar de assunto, senão eu não vou sair para jantar. Eu me recuso a passar a noite ouvindo meu futuro marido se arrasar. Está muito arrumadinha para uma mulher tão grávida. Os galeses são assim.
Boa noite. Tá um pouquinho difícil para mim. Obrigada. Obrigada. Não tem problema. O que é que você achou? Impressionante. A ideia foi essa. Boa noite. Boa noite. O'Brien. Senhor O'Brien, é claro. Boa noite. Boa noite. Sua mesa já está pronta, senhor. Por favor, acompanhe. A senhora, só mais um pouquinho. Só mais um pouco. Obrigado. Desculpa, desculpa. Tenha uma boa noite. Obrigado. Sim, obrigado. Gostou? Bem, são lindas. Leia o cartão. Eu te amo. Um admirador secreto. Um admirador secreto? Seja ele quem for, também pediu champanhe. Ah. Só que o meu admirador secreto se esqueceu que eu não posso tomar champanhe no meu estado. Ah, é verdade. Desculpe. Ah, toma um golinho. Feliz aniversário. Oi, estranha. Você está ótima. Você está bem? Estou gorda, feia e ficando velha. Fora isso, estou ótima. Meu bem, você está grávida. E só um pouquinho gorda. Mas está incrivelmente linda. Verdade. Obrigada. Pedir? Eu me sinto melhor com comida. Obrigada. Obrigado. O jantar foi ótimo. Ainda não terminou. O aniversário só acontece uma vez por ano. E assim nós queremos desejar feliz aniversário, quem meu bem. Feliz aniversário até o ano que vem. Feliz aniversário. Faça um pedido. O que está olhando? Os extintores vão disparar daqui a pouco. Vamos, meu bem, faça um pedido. Apague as velas. Quer pedir para tirar isso daqui? Você não gostou? Eu adorei, amor. Eu não estou gostando de mim. Eu estou me sentindo tão confusa. Eu nunca pensei que pudesse me sentir confusa. Eu sou uma covarde, eu sei. Vamos, querida, apague as velas. Mas faça um pedido. Eu só queria não estar tão confusa. É o meu pedido. Eu queria não ter saído do meu apartamento, que representava a minha independência. Eu queria não ter tirado um ano de licença. Eu acho que eu preciso de trabalho, Danny, não acha? Eu queria voltar o calendário para trás, mas... Eu queria não ter 36 anos. Mas eu tenho. Eu queria não ter que me preocupar tanto com a ideia de que esta criança vai ser normal. E queria não parecer tanto com o Papai Noel.
São muitos desejos para um aniversário só. Tudo vai dar certo, prometo. Você promete? Dou a minha palavra. Eu tô com fome de novo. Você está sempre com fome? Eu tô tão feliz que não tenho derrubado este local. É tão lindo. Olha só para aquilo. Não é maravilhoso? É, sim. Não vamos demorar muito. Eu só quero falar um instante com o Bill. Olha só. Um menino e uma menina. Eu e o destruidor dos guetos. Vê se você entende porque eu não consigo. Oi, gay. Oi. É bom ver você. É a grávida mais linda que eu já vi na minha vida. Aposto que diz isso para todas as grávidas. Não, eu sempre fujo quando vejo uma. Não, eu não vou abraçar você. Da última vez você quase me estrangulou. Ah, eu quero que conheça o George Denkes. É o gerente do teatro. Como vai? Como vai? Tudo bem? Amigão, eu quero agradecer por esse trabalho. Não me agradeça. Eu só pedi que me mandasse um cara idiota. E me mandaram você. Kay, como é que você aguenta esse cara? Não é fácil. Eu entendo. Alguém quer um pouco de café? Não, obrigado. E você? Eu queria um pouquinho d'água, é possível? É claro que sim. É por aqui. Com licença. Vamos andar um pouco. Tudo bem. Qual é o caso? Você está buscando Simon Moon. Simon Moon? Você acha que ele vai aparecer aqui? Eu não acho que ele vai aparecer por aqui. Eu acho que ele está aqui. E como sabe disso? Apenas impressão. Quando foi construído? O prédio ficou pronto em 1931. Eu desejo muitas felicidades para a senhora. Obrigada. Minha mulher fez uma cesariana, mas foi tudo muito bem. A bebê é linda, parece até um anjo. Não parece nada comigo. Eu tenho uma foto dela aqui, gostaria de ver? É claro. Eu estava esperando que pedisse. Olha só. Não é uma gracinha? Que bebê lindo. É, meu. Bom, todos os bebês são lindos, o seu também vai ser. Com licença, só um instantinho. Alô? É o gerente. Não, o senhor deveria estar exatamente... Desculpe. Só um instantinho. Onde é o toalete? É subindo ali à direita. Meu amigo, quer dizer que eu larguei a minha cama e um corpo quentinho só por causa de uma impressão, é? Se não está gostando, eu posso chamar outra pessoa para ficar no seu lugar. Calma, Dan, eu só estava brincando. Então eu quero que fique com esta incumbência, muito sério. Deixa comigo. Deixa comigo, eu prometo. Está certo. E me chame se ouvir alguma coisa. Tá legal. Se ouvir qualquer coisa. Ao menor barulho, eu aviso. Tá legal. Que? Mas para onde... Oh... Eu acho que este não é o momento. Onde está Kay? Ela foi ao banheiro, lá em cima. Você vem aqui amanhã? Precisa ir ao banheiro? Preciso. Se importa se for com você? Danny... Deixa eu esperar na porta. Eu seguro até chegar em casa. Está bem. Vai me contar o que está acontecendo? Como assim? Está agindo muito estranhamente. Eu estou estranho? Está. Ah, não fui eu que joguei meu bolo de aniversário no garçom? Eu não fiz isso. Não, mas pensou em fazer. E não funcionou. Não, também não deu nada certo. E como é que você entrou para esse ramo? O pai da minha mulher é o dono do teatro. Ah, eu entendo. Tem uma chave extra do teatro? Tem. Não esqueça, se ouvir alguma coisa... Ok, quer levar esse cara para casa, por favor? Pode ir. Está bem, já vamos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Você quer que eu deixe todas as luzes acesas só para prevenir? Não, só as luzes de serviço. Tá bom. Que tipo de música você gosta? Mozart. Mozart. É. Bom, boa noite, então. Boa noite.
tudo isso é por causa do Simon Moon. Quer me falar sobre isso? Quero. Você está bem? Ai. Ai, Demi. Ah, droga. Respire, respire. Seja valente. Vamos, respire. Vamos. Respire, vamos. Parece respire. Que estão vindo de 5 em 5 minutos. Respire. É o hospital? É, fique calminha, sim. Danny. Danny. Mas onde é que está essa gente eu toda? Eu preciso de ajuda, Danny. Ah, meu Deus. Espere, calma. Vamos, querida, vamos. Vamos assim, assim, assim. Respire agora. Vamos, respire. Respire. As contrações são de 3 minutos. Estamos esperando o bebê. Chame o médico. Qual é o nome do doutor? É uma doutora. Calma. Doutora. É uma mulher, uma doutora. Haskins, doutora. Haskins, doutora Haskins. Ai, começaram de novo. Ai, eu nunca mais vou fazer isso. Doutora respire, Haskins, vamos. Por favor. O Brian, quer dizer, quem é Kennedy? Eu estou aqui com a sua paciente, a senhora Kennedy. Está em trabalho de parto. Obrigada. Vai, vai. Já está a caminho. Vai, vai, vai. Danny! Mas onde está essa médica? Vai chegar logo. Onde é que ela mora? Em Nova Jersey? Acalme-se, ela está a caminho. Segure a mão dela e diga o quanto se sente orgulhoso. Querida, eu estou tão orgulhoso de você. Vamos, querida. Vai passar antes que perceba. Cuidado, não arranque a pele dela. Thank you.
que dá. Olha aí, amigo. Me desculpe, tá? Eu não estava esperando que alguém chegasse. Eu pensei que podia entrar aqui e malhar um pouquinho, né? Sem perturbar ninguém. Sabe como é, né? Olha aí, ó, eu não estou querendo confusão e sei que você também não. Tomara que não, né? Aí, ó. Eu vou pegar o meu equipamento. O assunto está encerrado, tá? Eu vou embora. Você fica sozinho e ninguém mais vai te incomodar. Ela é tão bonitinha, olha. Ela é linda. Minhas duas mulheres lindas, nascidas no mesmo dia. Dan, segure a cabeça dela. O que acha de Angela? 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 Dan, Kay precisa repousar agora. Vá para casa, relaxe, durma um pouco. Eu só vou tomar um café. Está bem, vá para casa, querido. Eu estou bem. Eu não estou cansado, eu estou muito bem. Alô, Bill. Danny, é o Dwight. Daniel, sinto muito. Vasculhe lá dentro. O Bridges está com todos os homens lá dentro. Danny, encontramos uma cartucheira de ombro em uma poltrona. Vamos, pessoal, vamos trazê-lo para cá. Meu Deus. Por que não me ouviu? O teatro está vazio. Os homens estão dando uma batida nas vizinhanças. Examine o teatro de novo. Oh, Brian, nós vasculhamos de alto a baixo. Pois vasculhem de baixo a alto. Não, mas que droga. Vamos lá, pessoal. Vamos chamar os homens. Vamos lá. Todo mundo aqui, Johnny. Vai, todo mundo. Vai, vamos lá. Thank you.
O que foi, Danny? Olhos bem abertos, pessoal. Vamos lá. Vamos. Jim, Todd, vocês olham por ali. Uma lanterna. Quer que eu vá com você? Não, não, espere aqui. Mais lá para a direita. Verifiquem tudo bem aí. Vamos lá. Alguém pode me dar uma lanterna? Tá aqui. Agora quero que verifiquem estas caixas aqui. Está ouvindo? Vou levar o outro homem comigo. Você me segue. Examinem todas as passagens e nichos, entenderam? Cuidado. Está vendo alguma coisa? Nada ainda. Já verificou ali? Não, ainda não. Eu vou dar uma olhada. Tá bem. Aí em cima o dia todo, oh, a vista daqui é linda. Tenha cuidado, O'Brien. Não precisa dizer.
Encontrou alguma coisa? Nada. Don't worry, buddy, we got him. Sim, e não se esqueça de que o Simon é um animal. E como todos os animais, precisa de um lugar onde possa se esconder, onde se sinta protegido e possa brincar com suas vítimas. Foi só isso que encontramos nas impressões digitais. Obrigado.
Você está aqui, seu desgraçado. Ela se parece com você, né? Desculpe, eu não queria acordar você. Encontrou o Simon? Você vai ter que ir? Que pergunta mais boba. Ângela é um nome muito bonito. Eu te amo. Atende isso aí. Alô. Ah, sim. Dwight. Sim? Dwight, sou eu. É, Danny. Onde está? Estou a caminho de Wilton. De novo? Ele está lá. Quem? Simon Moore. O quê? Há um quarto no alto que era uma sala de contra-regras na época do Bonneville. Está lacrada há anos. Vá até lá, eu o encontro em uma hora. Sim, claro. Imediatamente. Danny, fique esperando, está ouvindo? Espere o reforço. Danny? Ah, não. Thank you.
Danny! Meu Deus! Você está bem? Precisa ir para um hospital. Não, não é ambulância, não. Só de um legista. Tem razão. So clear now that you are here to care.